Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no seu amor, na sua misericórdia, na sua paixão, morte e ressurreição com que nos salvou. E hoje, de forma especial, invocamos precisamente as marcas desse sofrimento de Jesus, ao mesmo tempo, a sua ressurreição. Celebramos hoje, portanto, as cinco chagas do Senhor, uma devoção iniciada com São Bernardo e que teve logo em Portugal uma adesão e tem extraordinária. O povo português é um povo, de facto, muito devoto às chagas do Senhor. Chagas que significam o amor com que Deus nos amou ao ponto de nos entregar o seu único Filho, para que tenhamos vida e a tenhamos em abundância. E porque nem sempre correspondemos a esse amor, vamos pedir perdão ao Senhor, reconhecendo humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Kyrie eleison.
Oremos. Deus de infinita misericórdia, que por meio do vosso Filho unigénito pregado na cruz, quiseste salvar todos os homens, concedei-nos que, venerando na terra as suas santas chagas, mereçamos gozar no céu o fruto redentor do seu sangue. Ele, que é Deus convosco, vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. Quem acreditou no que ouvimos dizer? A quem se revelou o braço do Senhor? O meu servo cresceu diante do Senhor como um rebento, como raiz numa terra árida, sem distinção nem beleza para atrair o nosso olhar, nem aspecto agradável que possa cativar-nos. Desprezado e repelido pelos homens, homem de dores, acostumado ao sofrimento, era como aquele de quem se desvia o rosto, pessoa desprezível e sem valor para nós. Ele suportou as nossas enfermidades e tomou sobre si as nossas dores. Mas nós víamos nele um homem castigado, ferido por Deus e humilhado. Ele foi trespassado por causa das nossas culpas e esmagado por causa das nossas iniquidades. Caiu sobre ele o castigo que nos salva. Pelas suas chagas fomos curados. Todos nós, como ovelhas, andávamos errantes, cada qual seguia o seu caminho. E o Senhor fez cair sobre ele as faltas de todos nós. Maltratado, humilhou-se voluntariamente e não abriu a boca. Como cordeiro levado ao matadouro, como ovelha muda ante aqueles que a tosquiam, ele não abriu a boca. Foi adiminado por sentença iníqua, mas quem se preocupa com a sua sorte? Foi arrancado da terra dos vivos e ferido de morte pelos pecados do seu povo. Foi-lhe dada a sepultura entre os ímpios e um túmulo no meio de malfeitores, embora não tivesse cometido injustiça nem se tivesse encontrado mentira na sua boca. Aprova ao Senhor esmagá-lo pelo sofrimento. Mas se oferecer a sua vida como sacrifício de expiação, terá uma descendência duradoura, viverá longos dias e a obra do Senhor prosperará em suas mãos. Palavra do Senhor. Trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. Trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar um verme e não um homem.
opróbrio dos homens e o desprezo da plebe. Todos os que me veem escarnecem de mim e estendem os lábios e maneiam a cabeça. Desconjuntam-se todos os meus ossos. O meu coração tornou-se como cera e derreteu-se dentro do meu peito. Matilhas de cães me rodearam, cercou-me um bando de malfeitores, trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. Falsas do leão e dos chifres dos búfalos, livrai este infeliz. Hei de falar do vosso nome aos meus irmãos, hei de louvar-vos no meio da assembleia. Despassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. Trespassou, lado do Senhor, o Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, sabendo que tudo estava consumado e para que se cumprisse a Escritura, Jesus disse: tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre. Prenderam a uma vara uma esponja embebida em vinagre e levaram-lhe à boca. Quando Jesus tomou o vinagre, exclamou: tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, expirou. Por ser a preparação da Páscoa e para que os corpos não ficassem na cruz durante o sábado, era um grande dia aquele sábado, os judeus pediram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem retirados. Os soldados vieram e quebraram as pernas ao primeiro, depois ao outro que tinha sido crucificado com ele. Ao chegarem a Jesus, vendo-o já morto, não lhe quebraram as pernas, mas um dos soldados trespassou-lhe o lado com uma lança e logo saiu sangue e água. Aquele que viu é que dá testemunho, e o seu testemunho é verdadeiro. Ele sabe que diz a verdade, para que também vós acrediteis. Assim, aconteceu para se cumprir a Escritura que diz: nenhum osso lhe será quebrado. Diz ainda outra passagem da Escritura: hão de olhar para aquele que trespassaram. Palavra da Salvação. Caríssimos irmãos e irmãs e todos aqueles que nos assistem pelos meios de comunicação social, esta festa das Cinco Chagas, que celebramos com solenidade, com importância, com devoção, com amor e com respeito, fala-nos sobre as marcas com que Jesus ficou pela crucificação, ou seja, as mãos trespassadas e os pés pelos pregos, bem como a lança que lhe trespassou o coração. São um sinal, portanto, de quanto Deus nos amou. Jesus é o grande dom de Deus à humanidade. Isto é de tal maneira importante que, quando Jesus ressuscita, vamos vê-lo nos evangelistas, quando ele aparece aos apóstolos, a Tomé, que não acreditava na ressurreição, por exemplo, mas bem como todos aqueles que percorreram o caminho da Igreja desde então até hoje, e que há de vir ainda. Jesus aparece sempre, ressuscitado, mas com as suas chagas. São um sinal de que ele deu a sua vida por nós. Embora ressuscitado, embora em corpo glorioso, ele não deixa de aparecer com os dois furos na mão, o peito aberto e os pés. As chagas são definitivamente o sinal do amor infinito com que Deus tem por cada um de nós, registadas no corpo do seu Filho entregue por nós. A leitura que ouvimos do profeta Isaías é um dos quatro cânticos de Javé. São cânticos enigmáticos, nunca ninguém soube no Antigo Testamento a quem o profeta se referia, o que é que queria dizer, quem seria aquela pessoa misteriosa. E foi só à luz do Novo Testamento que os evangelistas inspirados por Deus perceberam que
que a figura de que Isaías falava era Jesus Cristo. Isaías viu com grande antecipação, como numa espécie de um filme, de tal forma são os pormenores que dá tudo aquilo que viria a acontecer tantos séculos depois. Com Jesus, pelas suas chagas, fomos curados. As chagas, mais do que sinal de sofrimento, são sinal de amor. Saibamos beijar e deixemos-nos tocar pelas chagas do Senhor, que são chagas que curam, que perdoam, que transformam, que nos convertem, que nos faz sentir o infinito amor de Deus por todos e cada um de nós. No Evangelho, Jesus diz esta frase, também ela enigmática, uma das últimas antes de expirar: tenho sede. Sede, com certeza, primeiro pelo longo caminho que percorreu até ao Calvário com a cruz às costas. Mas João, com certeza, que não se referia a esse pormenor biológico, mas sim à sede que Jesus já tinha do Pai e à sede que Jesus tem de cada um de nós. Sim, irmãos e irmãs, esta é a mudança radical que Jesus operou com a sua paixão, morte e ressurreição. Ele tem sede de nós. Quer-nos, e quer-nos por inteiro, quer a nossa felicidade, quer a nossa cura, quer que sejamos perdoados, quer-nos dar vida, e a vida absoluta, a vida plena. Aquela vida que todos nós sentimos no coração que existe, mas que erradamente vamos procurar a tantos outros lugares que não nos dão essa vida, porque essa vida é de Deus e só Deus a pode dar. E Jesus tem sede da nossa alma, do nosso amor. Por fim, um dos soldados trespassou-lhe o coração e logo saiu sangue e água. Uma vez mais, João não se refere ao pormenor mais do que possível biológico, mas sim ao que significa aquele jorrar de água e de vinho, os sacramentos da Igreja. O batismo no qual somos introduzidos na família de Deus e que passamos a ser templos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A vida nova que Jesus nos deu através do seu Filho. E o sangue, a Eucaristia, que dentro de momentos se tornará presente para se dar em alimento a cada um de nós. Uma vez mais, alimento que nos cura, que nos encoraja, que nos salva, que nos faz ver essa sede que Jesus tem de cada um de nós. Sim, irmãos e irmãs, quando comungamos a hóstia, não comungamos um bocado de pão. Comungamos toda uma vida entregue até à morte por cada um de nós. Neste dia, peçamos a Maria, aquela que mais se deixou ser amada por Deus, que nos ajude a ver e a sentir todo o amor que Deus nos tem.
Irmãos e irmãs, oremos ao Filho de Deus e invoquemos para nós e para o mundo as graças que brotaram da sua cruz, cantando com esperança. Pela vossa prisão no Jardim das Oliveiras, libertai os prisioneiros inocentes. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela vossa condenação à morte, dai coragem às vítimas da injustiça. Pelas vossas quedas a caminho do Calvário, levantai-nos todas as vezes que caímos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelos cravos que vos trespassaram, gravai nos nossos corações a boa nova. Pelos insultos que recebestes, restitui a dignidade àqueles que a perderam. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelo vinagre que vos fizeram beber, aliviai o sofrimento dos agonizantes. Pela vossa coroa de espinhos, dai fortaleza aos perseguidos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pelo vosso corpo cravado no madeiro, dai firmeza aos que vacilam na fé. Pelo sangue que saiu do vosso lado, purificai de todas as culpas os que se arrependem. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela vossa morte sobre a cruz, dai a vida eterna aos fiéis defuntos. Pela vossa sepultura no jardim, libertai-nos dos pecados que cometemos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Pela vossa ressurreição de entre os mortos, fazei-nos participar na vossa glória. Senhor Jesus Cristo, consolação dos tristes e fortaleza dos que sofrem, ouvi as súplicas dos que vos invocam nas tribulações, para que todos tenham a alegria de encontrar nas dificuldades o auxílio da vossa misericórdia. Vós que sois Deus com o Pai,
na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, os dons que trazemos ao vosso altar e fazei que, unidos a Jesus, mediador da nova aliança, renovemos nestes santos mistérios a expressão redentora do seu sangue, que brota das suas santas chagas, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Ele foi trespassado por causa das nossas culpas e suportou as nossas enfermidades no seu corpo sobre o madeiro da cruz, para que, mortos para o pecado, vivamos pelo seu sangue para a justiça e santidade, e fortalecidos na fé, enraizados na caridade, firmes na esperança, alcancemos a herança da vida eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo,
sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. E dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o pão da vida, concedei-nos que, celebrando dignamente as gloriosas chagas do nosso Salvador, demos testemunho do seu mistério pascal na nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que nasce convosco. I will now place the religious objects. Benedicuor li oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. A todos desejo um santo dia e uma meditação mais profunda sobre as chagas com que o amor de Deus nos amou. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.